2009 eu fui fazer vestibular e estava iniciando o curso de nutrição. Na verdade, 2008, né? Aí eu consegui entrar na primeira turma e isso foi realmente um divisor de águas para mim. Eu já era apaixonada por alimentos e a partir dali eu tive todo o embasamento tecnológico, todo o embasamento científico e de conhecimento para montar o meu próprio negócio e para atuar na área de padaria, na área que eu amo, que é a panificação. Eu vendia bombom, vendia brigadeiro assim na sala de aula, mas sempre tive a vontade de ter algo meu, né? Algo que eu gostasse de fazer e algo que pudesse me desenvolver como pessoa também. Eu tive a sorte de ingressar no curso que eu queria no ano que eu fui fazer vestibular, então foi estar ali para mim era uma conquista muito grande. Era um lugar que eu já admirava e admiro até hoje, era um lugar que eu sempre olhei com muito carinho, né? Um lugar que eu sempre olhei como algo muito positivo, porque eu ia ali para passar um tempo com a minha família, para me divertir aos finais de semana. Eu acho que a UFJF engloba muito mais do que o contexto acadêmico, ela engloba o contexto da sociedade. Ali a gente tem aulas para pessoas da comunidade, a gente tem aulas de extensão, são muitos projetos que englobam a sociedade como um todo. Quem nunca teve uma consulta no HU, quem nunca participou de algum evento ali na Praça Cívica, sabe? Eu acho que é muito além do que o ensino em si, é uma vivência social. A UFJF faz parte de Juiz de Fora e, com certeza, ela torna a cidade muito mais agradável de se viver. Eu fui muito voluntária de projetos em escolas. Eu tinha alguns amigos que eram bolsistas e sempre precisavam de voluntários, então eu sempre ia. Já passei por muita coisa na vida, mas eu agradeço, assim, todos os obstáculos que eu já tive. E hoje eu olho para trás e eu sinto realmente muito orgulho. Eu tenho uma equipe maravilhosa, eu tenho uma cozinha maravilhosa, eu tenho lojas maravilhosas. Eu sou apaixonada pelos meus clientes, assim, eu sou apaixonada por tudo que eu faço. E eu consigo botar o amor em tudo que eu faço, eu acho que isso é o principal. A gente trabalha com os primórdios da panificação, que é a fermentação natural. Sem nenhum tipo de aditivo, a gente utiliza um fermento criado por nós mesmos aqui e que é muito mais benéfico para a saúde das pessoas, é muito mais nutritivo, possui uma carga de nutrientes muito maior e é muito mais palatável também, muito mais gostoso do que um alimento industrializado. Eu vendo meu amor, eu vendo todo o meu conhecimento, todos os cursos que eu já fiz, tudo que eu adquiri ao longo desses anos e eu vendo a minha verdade. A Bom Brasileiro surgiu nesse meio acadêmico, né? Sempre tive muito apoio do pessoal do Departamento de Nutrição, eles sempre foram grandes amigos, grandes incentivadores. Até hoje eu tenho todo o prazer em atender eles, já fiz muitos eventos lá e eles sempre me incentivam a seguir adiante, a sempre colocar conhecimentos em prática, sempre agregar nutrição no meu negócio. E a UFJF faz parte da gente, né?